Bom dia, pessoal. Estamos falando aqui direto do Clube de Araguá, domingão, dia 13 de novembro. Hoje é celebrado o Dia Mundial da Gentileza. A data tem como objetivo repensarmos nossos conceitos e valores no convívio com as pessoas, tais como educação, respeito, civilidade, cortesia e boas maneiras. Todos os dias temos novas oportunidades para fazermos diferente e melhor. Tudo depende apenas de nós. A data do Dia Mundial da Gentileza também nos faz lembrar como é gostoso sermos bem tratados. Estudos científicos apontam e comprovam que a gentileza beneficia os dois lados, tanto quem é gentil como quem recebe a gentileza. Ambos vivenciam a alegria daquele momento. Estudos científicos também comprovam que a gentileza ajuda a diminuir o estresse, ajudando no combate à depressão e inúmeras outras doenças. Faça a sua parte. Contagie seu ambiente, sua família, seu trabalho com gentileza. Comece aqui no clube também. Não reserve mesas e cadeiras no parque aquático. Seja gentil. Venha pro clube. Valeu.